aqui? Esse aí não, esse aí eu não. Esse aqui, então, madura. Esse aqui, né? Madura pra batalha de hoje. Giovânio Santos Silva, Caveirinha, Ronaldo Caveira, Gabriel. Mentira, velho. Rodinhão? Que isso, mano? Olha o sobrenome do Rodinhão. Gabriel Rodinhão das paredes. Brincadeira, mano. Tá falando hebraico? Tô entendendo. Rodinhão não existe. Rodinhão? Não existe esse seu nome. Gabriel, é mesmo? Rodinhão Gasparotto. Não, errado. Não. É errado. É que tu não conhece italiano. Italiano tu conhece? Isso, italiano tu conhece? Cara. Calma aí, deixa eu ler o seu. Cadê o seu? Aqui. Bem demais. Não, David mal, de Braz mal. De Oliveira Filho. Bem demais, velho. Vai no aeroporto, todo amassado, ó. Olha como ele guarda a roupa dele, ó. Pode fazer isso. Agora olha a diferença da roupa dos profissionais ali, ó. Vai andar no aeroporto bem alinhado, jogador do Santos. Aí que tá. Trouxe o meu agasalho aqui, ó. O agasalho do Santos, do Peixão, tal. O ar-condicionado vai estar ligado no avião. O bonitão aqui vai passar agasalho frio no avião. Agasalho em Recife. Não. É brincadeira. No avião. Agasalho no avião em não tem o ar-condicionado? Você não passou eu frio na vida? 3 horas de ar-condicionado, eu sou paraibano da gema. Você vai passar o frio. Sou paraibano da gema, nunca andei de agasalho. Se você vai filmar você passando frio. E o Braz tá de agasalho em Recife. Eu vou pegar meu celular e vou filmar você aqui, ó, passando frio. Você vai ver. Não, depois vou soltar na sua TV. Cansou, pede pra sair que tem jogadores no banco do mesmo nível que a gente. Vamos jogar. Primeiro jogo, vamos defender com a nossa humildade de sempre e vamos jogar pra frente como sempre jogamos. Com atenção, como o Robinho falou, sem tiriça. É disposição quando entrar lá dentro. Cobrando o outro, tem que cobrar mesmo, como sempre cobrou Sadio. Como sempre foi Sadio nosso grupo aqui, não tem frescura de nada. Perdemos o jogo, como perdemos lá em Campinas. Calma, acabou o ano pra ninguém aqui não. Todo mundo correu, nós não podemos deixar o cara sair da lateral de novo pra entrar dentro da nossa área. Desatençãozinha, bobeira. É claro que a gente fica chateado porque queria ter ganho. O Santos Futebol Clube é onde a gente vai ganhar, vai jogar. A gente quer jogar pra ganhar, mas a gente pode perder o jogo. A gente não pode perder a confiança no nosso grupo.